Na aurora da manhã desta terça-feira, o Senhor vem ao nosso encontro com o seu amor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Saudação fraterna a todos vocês que estão aqui presentes neste santuário de Nossa Senhora e nesta capela de São José. Saudação fraterna também para você que reza conosco nesta hora em sua casa. Que o nosso coração esteja em paz. E que ele seja capaz de acolher o que o Senhor quer nos ensinar neste dia e que ele também, o nosso coração, saiba ser agradecido pelos incontáveis benefícios que o Senhor nos dá em cada dia. Por isso, celebremos com todo amor, com toda fé, o mistério de nossa salvação, a Eucaristia. Coloque no coração de Deus a sua intenção, seu agradecimento, sua motivação para esta celebração. E nós, missionários redentoristas, rezamos pelo descanso da mãe, da mamãe, do padre Rodrigo Arnoso, que faleceu ontem e será sepultada neste dia na cidade de São Paulo. Com toda a fé, iniciemos nossa Eucaristia cantando. Queremos, Senhor, caminhar para vós, porque sois caminho de luz. Junto a vós, Senhor, queremos celebrar. Junto a vós, Senhor, queremos Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reunidos em torno do altar, vamos pedir perdão a nosso Senhor de todo o coração, perdão pelos nossos pecados, pedir perdão pelos pecados do mundo, que não sabe muitas vezes acolher a palavra de Jesus. Número 10. Salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Cristo. Vieste chamar os pecadores, tende piedade de nós, Cristo, tende piedade de nós, Cristo, tende piedade de nós, Senhor. Intercedeis por nós junto do Pai, tende
piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe nossos pecados, nos dê a paz e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Concedei-nos, Senhor, a graça de sempre temer e amar vosso santo nome, pois nunca cessais de conduzir os que firmais solidamente no vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Podem sentar-se, ouvir a palavra do Senhor para compreendermos o seu amor entre nós hoje, aqui e agora. Leitura do segundo livro dos Reis. Naqueles dias, Senaqueribe, rei da Assíria, enviou de novo mensageiros a Ezequias para dizer-lhe: não te seduza o teu Deus em quem confias, pensando: Jerusalém não será entregue nas mãos do rei dos assírios. Porque tu mesmo tens ouvido o que os reis da Assíria fizeram a todas as nações e como as devastaram. Só tu te vais salvar? Ezequias tomou a carta da mão dos mensageiros e leu-a. Depois subiu ao templo do Senhor, estendeu a carta diante do Senhor e, na presença do Senhor, fez a seguinte oração: Senhor, Deus de Israel, que está sentado sobre os querubins, tu és o único Deus de todos os reinos da terra. Tu fizeste o céu e a terra. Inclina o teu ouvido, Senhor, e ouve. Abre, Senhor, os teus olhos e vê. Ouve todas as palavras de Senaqueribe, que mandou emissários para insultar o Deus vivo. É verdade, Senhor, que os reis da Síria devastaram as nações e seus territórios. Lançaram os seus deuses ao fogo, porque não eram deuses, mas obras das mãos dos homens, de madeira e pedra. Por isso os puderam destruir. Mas agora, Senhor, nosso Deus, livra-nos de suas mãos, para que todos os reinos da terra saibam que só tu, Senhor, és Deus. Então Isaías, filho de Amós, mandou dizer a Ezequias: assim fala o Senhor, Deus de Israel: ouvi a prece que me dirigiste a respeito de Senaqueribe, rei da Assíria. Eis o que o Senhor disse dele: a virgem filha de Sião despreza-te e zomba de ti. A filha de Jerusalém meneia a cabeça nas tuas costas. Pois um resto sairá de Jerusalém e sobreviventes do monte Sião. Eis o que fará o zelo do Senhor Todo-Poderoso. Por isso, assim diz o Senhor acerca do rei da Assíria: ele não entrará nesta cidade, nem lançará nenhuma flecha contra ela, nem a assaltará com escudo, nem a cercará com trincheiras alguma. Pelo caminho por onde veio, há de voltar, e não entrará nessa cidade, diz o Senhor. Protegerei esta cidade e a salvarei, em atenção a mim mesmo,
e ao meu servo Davi. Naquela mesma noite, saiu o anjo do Senhor e exterminou no acampamento assírio 185 mil homens. Senaqueribe, rei da Assíria, levantou o acampamento e partiu. Voltou para Nínive e aí permaneceu. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor estabelece sua cidade para sempre. Todos. O Senhor estabelece sua cidade para sempre. O grande é o Senhor e muito digno de louvores na cidade onde ele mora. Seu monte santo, esta colina encantadora, é a alegria do universo. O Senhor estabelece sua cidade para sempre. Monte Sião, no extremo norte situado, é a mansão do grande rei. Deus revelou-se em suas fortes cidadelas um refúgio poderoso. O Senhor estabelece sua cidade para sempre. Recordamos, Senhor Deus, vossa bondade em meio ao vosso templo. Com vosso nome vai também o vosso louvor aos confins de toda a terra. O Senhor estabelece sua cidade para sempre. Caminha entre as trevas, mas terá a luz da vida. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Irmãos, irmãs, o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: não deis aos cães as coisas santas, nem atireis vossas pérolas aos porcos, para que eles não as pisem com os pés. E voltando-se contra vós, vos despedacem. Tudo quanto quereis que os outros vos façam, fazei também a eles. Nisto consiste a lei e os profetas. Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta e espaçoso é o caminho que leva à perdição. E muitos são os que entram por ele. Como é estreita a porta e apertado o caminho que leva à vida, e são poucos os que o encontram. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Música.
A palavra de Jesus que nós acabamos de ouvir ressoe profundamente em nosso coração. A palavra de Deus, entre aspas, né? Resumindo esta palavra que nós ouvimos, está na aclamação ao Evangelho, quando esta aclamação vem lembrar para nós, lá no Evangelho de João, no capítulo 8. Eu sou a luz do mundo, aquele que me segue não caminha entre as trevas, mas terá a luz da vida. Aquele que me segue não caminha entre as trevas, mas terá a luz da vida. O livro dos Reis veio mostrar para nós este grande episódio entre Senaqueribe, rei da Síria, e o profeta Ezequias. Veio mostrar para nós o desejo daquele que quer ter poder e mais poder e mais poder, a ponto de zombar do próprio Deus. É isto que está na profecia. É isto que está no livro dos Reis que nós acabamos de ouvir. E esta palavra vem nos ensinar então a saber escolher de verdade o que vem de Deus e aprender a dobrar nossos sentimentos, talvez carregados do desejo de poder, da dominação. Vem mostrar para nós também que a palavra do Senhor tem outra finalidade, e não o poder humano, não o desejo de, em nome de Deus, querer outra coisa. Outro jeito de dizer, a palavra de Deus não pode ser instrumentalizada. A palavra de Deus não é para o fim de outros interesses, a palavra de Deus é para a nossa salvação. Por isso, a aclamação ao Evangelho deixou claro para nós: quem segue o Cristo não anda no caminho das trevas. De repente, nós reduzimos esta palavra para tantos sentimentos pessoais e esquecemos de olhar o que está ao nosso redor, a nossa história, a nossa vida de sociedade, ainda mais no tempo que estamos adentrando agora. Um perigo, e um perigo para a fé, instrumentalizar a palavra de Deus, e isto não é querido de Deus. Pode ser quem for. Se faz isto, está longe de Deus. A palavra vem abrir então os olhos e a mente para a gente aprender a enxergar o que Deus quer de verdade. E aquilo que eu desejo, se não estiver aliado à vontade de Deus, não vai dar certo. Não vai produzir frutos. Isto é absolutamente certo. Por isso o Evangelho deixa claro para nós: não jogue a palavra no meio dos porcos. Não atire pérolas aos porcos, para que eles não pisem com os pés, voltando-se contra vós, também vos despedacem. É muito forte a palavra de Jesus, muito intensa, e deve nos preocupar. Como que olhamos esta palavra e para quem batemos palma, que às vezes usam a palavra para outros fins? Temos de prestar atenção. Eu não posso dizer que creio no Evangelho, mas estou a favor das armas, mas a favor da morte, por exemplo. Sim, não posso.
Evangelho é vida. Eu não posso ter uma arma na mão e estender a outra para receber a comunhão sagrada. Isto é opor-se. Como que eu posso querer isto e admitir aquilo? Me parece que é muito claro o Evangelho para nós. Se não compreendemos, o problema não é do Evangelho. O problema é meu. E Jesus diz bem claro para nós também que exatamente aquele que aposta no Evangelho tem de estar disposto a andar. Anda pelo caminho estreito, tem que estar disposto a passar pela porta estreita. Ou seja, o testemunho custa. O testemunho do Evangelho autêntico custa de verdade. Porque a proposta de Jesus é a proposta da salvação, a proposta do reino. E, portanto, andar por esse caminho, a gente faz oposição àquele que quer outro caminho ou quer manipular o que é de Deus. Que o Senhor nos ajude a abraçar de verdade a fé de modo profundo no Evangelho de Cristo. Deus não veio brincar conosco. O Cristo assumiu a nossa vida para nos dar a vida, para nos salvar. Não podemos brincar com aquilo que sela a verdade de Deus entre nós e nos traça o caminho que devemos seguir. Sejamos autênticos, ou sejamos de Deus para valer, ou usando a nossa liberdade, sejamos capazes de dizer, eu não sou de Deus. Que Maria Santíssima fortaleça a minha e a sua fé, para que hoje e amanhã sejamos mais autênticos do que fomos ontem e antes de ontem. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. E como igreja peregrina que caminha no caminho de Jesus, fiquemos em pé e coloquemos no Senhor a nossa prece com toda a confiança. E digamos, ouvi-nos, Senhor nosso Deus. Ouvi-nos, Senhor nosso Deus. Libertai-nos das amarras de nosso egoísmo e autossuficiência e fazei-nos servidores de vosso reino. Ouvi-nos, Senhor, nosso Deus. Despertai nossa consciência na vivência e na defesa dos valores insubstituíveis da vida e da convivência humana. Ouvi-nos, Senhor, nosso Deus. Dai-nos a coragem necessária da fé para testemunhar vossa verdade, que nos salva e nos dá a plenitude da vida. Ouvi-nos, Senhor, nosso Deus. Que o Senhor venha ao nosso encontro com sua bondade, com sua misericórdia, e desperte nosso coração para o bem, para a paz. Que Ele nos ajude a seguir de verdade o Evangelho de Cristo, que com o Pai vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Podem sentar-se, momento das oferendas, início da liturgia eucarística, quando então colocamos sobre o altar pão e vinho e todos os nossos dons, toda a nossa vida. Você pode fazer a sua oferta nos cofres, que ajuda o santuário e bastante na sua missão de evangelizar. E vamos todos cantar. Singelas, pão e vinho sobre a mesa colocamos, sinal do trabalho.
aqui depositamos. É teu também nosso coração. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na certa o teu próprio ser. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na certa o teu próprio ser. Recebe, Senhor, da natureza todo o fruto que colhemos. Recebe o louvor de nossas obras e o progresso que fizemos. Teu também nosso coração. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na certa o teu próprio ser. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na certa o teu próprio ser. Irmãos e irmãs, rezemos para que o meu e vosso sacrifício sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Acolhei, Senhor, nós vos pedimos, este sacrifício de louvor e de reconciliação, e fazei que, por ele purificados, vos ofereçamos o afeto de um coração que vos agrade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Rezamos a prece eucarística número 5, que é, essencialmente, ela nos fala da Sagrada Eucaristia. É justo e nos faz todos ser mais santos, louvar a vós, ó Pai, no mundo inteiro, de dia e de noite, agradecendo com Cristo, vosso Filho, nosso irmão. É Ele o sacerdote verdadeiro, que sempre se oferece por nós todos, mandando que se faça a mesma coisa que fez naquela ceia derradeira. Por isso aqui estamos reunidos, louvando e agradecendo com alegria, e juntando nossa voz à voz dos anjos e dos santos todos para dizer: Santo, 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 Santo. Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Ó Pai, vós que sempre quisestes ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, ceando com seus apóstolos, Jesus tomou o pão em suas mãos, olhou para o céu e vos deu graças, partiu o pão e o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos e deu-vos graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo:
Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Tudo isto é mistério da fé. Toda vez que comemos deste pão, toda vez que bebemos deste vinho, recordamos a paixão de Jesus Cristo e ficamos esperando sua vinda. Recordamos, ó Pai, neste momento, a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebermos pão e vinho, o corpo e sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una num só corpo. Protegei vossa Igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao vosso servo, o Papa Francisco, ser bem firme na fé, na caridade, e ao Orlando, que é bispo desta Igreja, muita luz para guiar o vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Esperamos entrar na vida eterna com Maria, Mãe de Deus e da Igreja, os apóstolos e todos os que na vida souberam amar Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. Abri as portas da misericórdia aos que chamastes para outra vida, acolhei-os junto a vós, bem felizes no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. E a todos nós aqui reunidos nesta manhã, no santuário de Nossa Senhora, nós que somos povo santo e pecador, dai-nos a graça de participar do vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque escutamos o ensinamento de Jesus, seu Evangelho, porque aceitamos o seu convite para desejar para os outros o bem que nós mesmos desejamos para nós, o convite para que vivamos autenticamente a nossa fé, mesmo diante de toda diversidade e pluralidade do nosso mundo, com Ele, por Ele e nele nós rezamos. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai,
dai-nos hoje, todos os dias, a vossa paz. E ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, sejamos sempre protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. E que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eis o pão vivo descido do céu, eis aquele que nos ama, aquele que nos salva. Cordeiro de Deus, que tira o nosso pecado e o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo do Cristo, nos guarde para a vida eterna. Amém. Vai comungar, comungue com fé, recebendo a Eucaristia, comungando imediatamente, mas jamais se esqueça de fazer comunhão com o irmão e com a irmã. Cantemos. Número 26. Por essa paz que a juventude tanto quer, pela alegria que as crianças têm à mão, eu rendo graças ao meu Pai que se compraz e assim me pede para abrir meu coração. Tomai, comei, tomai, bebei, meu corpo e sangue que vos dou. O pão da vida sou eu mesmo em refeição. Pai de bondade, Deus do amor e do universo, sustentai os que se doam por o mundo, irmão. Pelos que choram, mas não perdem sua fé. Pelos humildes que praticam o perdão. Eu rendo graças ao meu Pai que vem no e assim me pede para abrir meu coração. Tomai, comei, tomai, comei, tomai, bebei, meu corpo e sangue que vos dou. O pão da vida sou eu mesmo em refeição. Pai de bondade, Deus do amor e do universo, sustentai os que se doam por o mundo, irmão. Graças e louvores se deem a cada momento.
ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu sou o bom pastor, eu dou minha vida pelas ovelhas, diz o Senhor. Oremos. Renovados pelo alimento do precioso corpo e sangue do vosso Filho, imploramos vossa misericórdia, Senhor. Dai-nos receber um dia, resgatados para sempre, a salvação que celebramos fielmente. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos agora, no finalzinho da nossa celebração desta manhã, também fazer nosso momento orante, nosso momento devocional com São José, esposo de Maria, escolhido por Deus para ser o cuidador, o guardião da casa do Senhor. Portanto, que neste momento nos lembremos das maravilhas que o Senhor foi fazendo no meio do seu povo, escolhendo Maria para ser a arca da aliança, a aliança eterna, Jesus, escolhendo São José para estar ao lado de Maria e para proteger o menino Deus. São José, homem justo, homem do silêncio, que tanto nos fala e nos ensina a viver de verdade a fé em Cristo. Cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, ao Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Coloque no coração de Deus, por intercessão de São José, seu pedido, seu agradecimento. O convite é: rezemos pela família. Rezemos agradecidos a Deus pela família que você tem. Há dificuldades? Há. Mas nada é insuperável se temos amor, diálogo, compaixão, misericórdia. Vamos rezar pelas famílias que ainda não encontraram o caminho do diálogo, do perdão, da consciência de que o amor transforma, traz a vida. Que São José toque nosso coração e nossa família. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou seu Filho, em vós Maria depositou sua confiança. Convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei nossas famílias de todo o mal. Amém. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Por nossas famílias, por toda a igreja, nós rezamos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vamos guardar, não só na nossa mente, mas no nosso coração, esta palavra de Jesus: eu sou a luz do mundo, aquele que me segue não caminha entre as trevas, mas terá a luz da vida. Que hoje sempre saibamos escolher autenticamente o que é de Deus, para viver bem de acordo com o ensinamento de Jesus e não com o ensinamento daqueles que querem outra coisa, mesmo se apresentando a nós como anunciador da palavra de Deus. Que o nosso coração, então, seja autêntico neste dia. São José, Pai adotivo de Jesus, ajudai-nos a viver intensamente a nossa fé em Cristo, que vós cuidastes, que vós respeitastes, que vós amastes. Ajudai nossas famílias a caminharem no caminho do Evangelho, para que encontrem a vida, a paz e a salvação. Para que nossas famílias descubram, em cada dia, de que o amor traz a vida, de que o amor transforma e nos dá a paz. Ajudai-nos, São José, a caminhar com Jesus, que vós acalentastes como Maria em vossos braços e o defendestes tantas vezes do mal, principalmente do mal, do malvado, do fingido, do falso Herodes. Guardai-nos, Senhor, guardai-nos, São José, no amor do Senhor, e fazei-nos felizes, amando e servindo como vós sois exemplo para nós. Rogai por nós, ó São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Rogai por nós, ó São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. E nós contemplamos também Maria como Mãe de Cristo, e dizemos a ela que amamos, a amamos, e a ela entregamos também a nossa vida. Consagremos-nos a Nossa Senhora cantando. Oh. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida,
Mãe, Rainha e Padroeira, por intercessão de São José, Esposo de Maria e Pai de Jesus, que venha sobre você e sua família a saúde, a paz e a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, e que a bênção do Senhor permaneça com você hoje e sempre. Amém. Saudemos Nossa Senhora, bem forte e bonito. Saudemos São José. Viva Cristo! Obrigado a você que rezou aqui no santuário, você que rezou em sua casa. Vivamos na paz, mas com o Cristo no coração. Ide e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Daqui a instantes a bênção dos objetos de devoção. Cantemos.